Beleza, estamos em mais um vídeo. A gente tá jogando um jogo do bebê maluco, aquele jogo lá de terror, The Baby Elon. E hoje a gente está nesse jogo aqui, ó, que tem vários poderes. Ele tem vários poderes, Kamehameha, e ele tem que enfrentar os bosses até do Five Nights at Freddy's. Aqui tem vários modos. Mas hoje a gente vai enfrentar os bosses. E então já deixa o seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho e bora começar. Primeiro a boneca do Round 6, depois vai ser qual boss. E estamos chegando aqui, ó. Cadê? Ó, a bicha tá lá, galera, ó. Tá vindo. Ah! Ela soltou laser. Não, gente, não vou deixar isso assim, não. Ela tem visando uma laser. Toma uma aqui. Deita, dama. Solta no chão. Pum. Toma, mais um. Ali está a vida dela. Mas ela roubou. Ah, conseguimos. Enlouqueci. Vamos para a próxima fase. Qual é? Cerberus, galera. O que, que é o Cerberus, galera? Vocês devem estar perguntando. É um cachorro de três cabeças que vem lá do Tião. Então, ó, vamos sair. Deus! Ó, eita, galera, o bicho pula. E eu tenho medo desses Cerberus. Então, o bicho tá pra trás da gente. Então, ó, vamos lá. Soco no chão! Toma! Agora come! Come, come! Pum! Agora deixa eu ver. Esse aqui é o mais forte, hein? Ó. E não se esquece, galera, deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho para não perder nenhum vídeo novo. E essa propaganda aqui, galera, não dá pra tirar, mas é do jogo. Mas isso é do jogo e não tem como tirar, galera. Então, ó, vamos tentar... É, vamos lá derrotar ele. Tamo quase. Come, come, ha! Tchau. Toma aí. Cada vez vai vindo mais forte, galera. O Fred. Deixa eu ver como que ele é. Ele é do Secret Breach ou ele é do primeiro? Ó, primeiro tá contra um, mas depois vai vir dois chefões. Ah, ele é do 1, mas por que tá aparecendo a foto do Secret Breach? Meu Deus! E o nome do jogo vai estar aqui no título do vídeo, na descrição, para você abaixar e jogar. Então, ó, vamos lá. Eita, o bicho deu um pulo, já que é um robô. Se você ficar parado, ele pula atrás da gente e tá tirando nossa vida. Olha esse bebê cabeçudo, galera. Olha esse bicho. Parece um bebê que veio lá de baixo. Meu Deus. Vamos pro próximo agora, galera. Será qual vai ser? Ah, Monte. Agora é o Monte, galera. Eu conheço, eu sei. Ó, vamos lá. Chegamos aqui. A gente nem pula, galerinha. Já vem jogando os lasers na gente. Toma, toma. Galera, e deixa muito like, porque esse jogo deu muito trabalho pra gravar, porque a gente teve que cortar todas as propagandas. Entenderam, galera? Por favor, deixem muito like para ajudar a gente e a gente poder gravar os outros modos. Ó, derrotamos Fox Gigantes. Agora é a... Nossa, não me esqueci o nome. Ah, tá, vai, Fox. Vamos ver. É o Fox Robô. Vamos lá destruir ele. Toma. Parece um rato, mas ele tá com uma cara feliz assim. Toma. Aí. Um combo de ataque. Soco no chão. Agora soco. Poderoso. Por enquanto eles estão fracos. Mas depois é dois. Agora é a Vini, galera. O coelho. Então, ó, vamos lá. Vamos correr. Eita, eita. Vamos lá, ó. Chegamos aqui, ó. Vamos destruir ela. Não, ele. Vai! Dick Dama! Soco no chão! Poderosíssimo demais.
E já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal e ativando o sininho. Agora é a boneca gigante do Round 6. A gente já derrotou uma, agora é a outra. Mas essa aqui é bem maior. Vamos ver, ó. Ela é um pouquinho maior. Eita, o pulo foi errado. Agora vem aqui. Come, come, rápido. Pulo. Agora eu vou... Agora... Tic Dama! Jake Dama, soco no chão! Esse soco aqui, eita! Foi rápido! Por que foi rápido? Porque esse soco no chão. E o nome do jogo vai estar aqui no título do vídeo e na descrição. Agora o Mega Cérebro. Então, ó, vamos lá. Chegamos aqui. Deixa eu ir por aqui, ó. E no vídeo passado, galera, a gente jogou com a Mommy. E hoje a gente tá jogando com o bebê. O bebê maluco, né? A gente já gravou vários vídeos com outros personagens. Foi com o Hug, a Kissy e a Mommy hoje. Ou não sei quantos dias. E hoje o bebê, né? Então, ó, vamos lá. Pular! Deixa eu pular aqui. Pulei. Mega frete. Então, ó, vamos lá. Eita, já cheguei. Já cheguei tomando dano. Não. Tu vai pagar. Galera, se a gente ficar correndo demais, a energia vai acabando. Ó, super. Deixa eu usar meu poder. Pula, pula, pula. Aê, pulei. Soco no chão. Ai, pronto. Ah, não, não. Mesmo a gente batendo longe, longe dá dano nele, na verdade, ó. Toma. Ah, raio laser. Um pouco bugado, mas vai. Pronto, derrotei. Meu Deus. Corre aí. Isso. Mas, galera, depois vai ser dois. Agora é dois, galera. Agora a boneca e os cérebros. Então, ó, os primeiros são a boneca e os cérebros. Então, agora vamos lá. Ó, o cérebro tá vindo. Meu Deus, galera, corre. É Jake Dama. Aê! Come, come, rápido! Os bichos tão tão gigantes que a gente tá sumindo. Soco! Ah, vou usar. Tá, vamos lá. Virei o flash quase. Soco no chão, pronto! Esse bebê é barra pesada, mas galera, vocês perceberam a boneca girando? Olha aqui, ó, galera. Galera, olha aqui, ó, galera. Só falta esses aqui, ó. Agora é assim, ó. Mas depois vai ser um contra dois. Agora é o Fred e os Cerberus. E essa propaganda daqui da frente, galera, não dá pra tirar. É do jogo, galera. Vocês viram que a gente trocou de roupa, né? Ó, pronto. Come, come, rapo. Ah, soco no chão. Galera, esses monstros estão querendo invadir o planeta Terra, mas eu não vou deixar. Mas como se eu sou um bebê do mal? Mas ele não é um bebê do mal? Olha, galera, a Terra tá longe. A gente tá no espaço. Meu Deus, que Kamehameha foi esse? E deixa o seu like, inscreva no canal, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo novo. Então, ó, bora agora. Agora é Foxy e o Cerberus. Então, vamos lá. Galera, devia ser, ó, todos eles vinham de uma vez, mas ela tá aqui. Mas não importa. Agora super ataque. Come, come, rapo. Pegamos os dois. Aê, pronto. Agora eu vou destruir o Cerberus. Está destruído. E o Foxy está duro aqui, caído. Toma, Cerberus. Tchau. Aê, ó, Magic Dama. Já joguei pra nada. Agora é Cerberus e o de não sei.
É o Cébero e Fox. Mas não é Fox, não. Isso aí é Crocodilo. Eu acho que eles colocaram errado, hein? Tá errado, hein? Ó. Vamos usar nosso poder Kamehameha! Esse é cara, gente. Super poder! Agora eu vou usar meu poder. E você pode baixar esse jogo no seu celular para você se divertir. E é muito legal. Então, ó, soco no chão! Agora, pra finalizar, Kamehameha! Aê! Galera, e pior que a gente não fez nenhum corte, nenhum mesmo. A gente tá vencendo tudo sem fazer corte pra falar que a gente tá usando o Rock. Ó, então, ó, vamos lá, ó. Olha o tamanho da... Agora é o coelho e o Cébreros. Por que tem sempre o Cébreros? Cébreros. Meu... Galera, eu acho que deve ter os Cébreros porque eles são poderosos. Então, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para não perder nenhum vídeo novo, ó. Toma, Kamehameha! Jake Dama! Não, agora é o... Soco no chão, poderoso. Kamehameha! Agora sim. Agora o bicho tá atacando. Aê, pronto. Destruí. Aê, conseguimos. Galera, acabou, galera. Zeramos esse modo. Mas então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like. Se inscreva no canal. Ative o sininho se você quiser mais vídeo. E... Falou, fui, tchau!